conforme havíamos planejado, esse ciclo de contratação está chegando ao final, essa primeira etapa aí, e estamos trazendo um lateral direito, o Jonathan e o Chicão. Dois jogadores que havíamos já, esse período de maturação, havíamos tentado trazer em fevereiro os dois, mas eles tinham um contrato com os clubes de origem deles, a chegada deles, e aí não conseguimos trazer, mas um jogador que já era interessante para o Santa Cruz, pedido de Zé Teodoro, e aí agora finalmente conseguimos trazê-los. E aí prometemos para a torcida o lateral, o meio do campo, e, enfim, estamos praticamente fechando o ciclo de contratações. Então, com a palavra, o nosso Chicão aí. Vamos fazer rádio primeiro, cada um faz uma. Chicão, você já passou pelo clube de alguém? Peraí, Paulo, deixa eu chegar aqui. Jonathan, tu bota a tua cadeira só um pouquinho pra dentro. É o seguinte, eu vou querer falar assim perto dos microfones, porque quando ali. Então, vai dar pra pagar, né? Vamos pagar pra pagar. Não, tu não quer botar os microfones. Bota os microfones pra falar. Vamos aqui. Quando falar, depois passa por baixo. Porra, vai ficar louco. Brincadeira, tá aqui. Tem muito gordo daquele lado. Por isso que eu sou o primeiro que eu chego, tá? Cada um faz uma. Jogar uma. Vai, Paulo. Chicão, você atuou no Clube do Remo, no Fortaleza, duas equipes de grande torcida, os clubes de grande torcida. O que é que te fez vir para o Santa Cruz jogar uma Série D do Campeonato Brasileiro? Olha, primeiro, como já foi dito, né? Já tinha havido um contato antes, início do ano. Por conta de eu ter contrato em outro clube, eu não vim. E depois é pelo projeto do clube, né? Sabe que o Santos está num processo bem adiantado, né? Depois desse título, e eu espero participar desse projeto e levar o Santa a um acesso que é tão esperado por todos. Ô Chicão, observando o teu currículo, tu passaste por vários clubes, inclusive sendo capitão em alguns clubes. Esse é o teu perfil e fala a tua característica. Eu tive a felicidade de ser capitão no Ceará, né, um clube de massa. Mas esse não é meu objetivo. Meu objetivo aqui é somar com o pessoal que já se encontra e realizar um grande trabalho. E também o Marco, né, volante, que tem um bom passe, uma boa saída de jogo, e espero contribuir de uma forma boa aqui para o Santa Cruz. Você, pelo seu currículo, já atua em grandes clubes de massa, e aqui não vai ser diferente. Né? Então, de repente, uma experiência boa para quem já passou, já sofreu pressão. É verdade, mais uma, né? Estive no Remo, estive no Ceará, Vitória da Bahia, Fortaleza, clubes que verdadeiramente tem uma torcida grande também, né? E eu vim aqui para feliz, né? E contribuir com o Santa e dar muita alegria a essa grande massa coral. Chicão, se você já trabalhou com o Zé Teodoro ou com algum jogador do grupo? Eu trabalhei com o Zé Teodoro no Ceará, trabalhei com o Wesley no Gama. Conheço alguns jogadores de jogar contra, né? Eu acho que a adaptação vai ser rápida e eu espero, nesses dias aí que nós temos de trabalho, entrosar o mais rápido possível, para que quando começar a competição a gente possa estar todo mundo forte, pensar com um pensamento único de levar o Santa à Série C. Você é atual lá do Insana, no Vitória. Ele hoje é auxiliar técnico aqui de Santa Cruz. Isso vai influenciar na sua passagem, professor? Olha, o Sandro foi uma amizade que eu fiz muito, muito boa no futebol. Mas isso não quer dizer que eu vá ter lugar cativo no clube, no time. E eu tenho que ralar muito, trabalhar muito para me mostrar o porquê que eu vim. Claro que ele ligou para mim, eu tive uma conversa com ele. E nada melhor do que eu recompensar isso dentro de campo.